Galera, bora de lendas? Dane-se, treinture! Valeu, Caporale, bora! 3, 2, 1. Não acredito! Não acredito! Nem fudendo, cara! Nossa, mano! Sobrecarga da alma, qual que é? Não é, não é ele, não é ele? Mano, nem fodendo! É a primeira coisa de vez com o Cato, que foda, véi! É a cegueira! Você tá de sacanagem! Não, nem fodendo! É o cego, mano! Vencemos, galera! Um ano e vencemos, cara! Nossa, mano! Nós vencemos demais, cara! Mano, full redução de cooldown é o meta. Foco em Codex agora. Full redução. Meu! Mano, é a melhor... Mano, isso aqui é muito foda, velho. É cegueira mesmo, mano? É a cegueira, cara. Mano, é a cegueira, cara! Mano, cega 100%, cara! What the fuck, bro? Mano! Isso aqui, spamar isso aqui, velho. 3, 2, 1. Caraca, eu tô acreditando. Mano, nem fodendo, meu irmão. Nossa, mano. Caraca, véi. Mano, ela venceu demais. Vocês não tá ligado, mano. Vencemos, galera. 7 segundos. O cara lá com a build de cooldown faz em 4, mano. Cara, isso cega 100%, mano. É muito roubado. Pra usar 4, vai cair no cooldown de 25. É isso. Caraca, véi. Pegou como? No bagulho aqui, no... Na bênção que... Eu esqueci de catar no sábado, que viajei com o aniversário do meu pai lá. Aí eu catei hoje, depois de uma da tarde, né? Que faltava aqui, tipo... Aqui, ó. Esse aqui, ó. Ué. Aqui, ó. Isso aqui. Caraca, poderia ser um Pet Lendas? Cara, mas essa skill é nível Pet Lendas, mano. Ô, oh, sem zoeira, cara. Sem zoeira, sem zoeira. Ô, muito obrigado. Aqui, ó. Né? Ramalhetes, né? A maguinha do Overwatch, fi. Aí, ó. God, God. Cara, de verdade, mano, essa skill é nível Pet Lendas, mano. Cara, o Exódia do Mago é... Cara, o Exódio do Mago é buff no 10, cegueira e soco de gelo. Falta só esse aqui e depois nós tá relaxado, tá ligado? Quanto mais melhor, mas pô... Nossa! Torrou a sorte? Cara, nós vamos ter que destacar um pouco de sorte agora, viu? Porque eu vou te contar, mano. Qual a chance, né? Velho, é o puro creme do milho verde, minha senhora. Temos curau e pamunha. Cara, a meta é o Pet Lenda, mas eu vou ser bem sincero pra você. Se a gente catar o Sticks, ou, de preferência até, o Rei Douro, nós vencemos muito, mano. Porque, mano, reduz o cooldown de habilidade. E isso aqui não é 5% do tempo, é muito mais. Tem uma conta maluca por trás com o buff, né? Com o buff da maga, no caso, né? Com o buff da maga. É ridiculamente roubado, mano. A que eu mais queria era essa. Agora, essa aqui já era, mano. Aí esqueça, tá ligado? Meu, isso aqui é roubado de um jeito. Caraca, eu tô perplexo até. Maluco. Nem brinca. Mano. Mano. Caraca, é o sério. Mano, imagina isso na guerra ontem, que da hora. Caraca, velho. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.